Que lindo aqui, a Mariágua aqui vai patrocinar hoje, a regata do Iguape, a primeira regata do Iguape, ali tá ali, aqui a forrozão, né? Olha, a regata aqui no Ceará, movimenta muito o turismo, né? Então aqui é uma regata, aqui é uma praia, que foi muito linda, um dia as águas invadiram aqui, então ficou muito difícil, hoje tá revitalizando aqui devagarzinho. O internet das regatas aí. Aí é um mundo aqui, a coisa linda aqui. Olha aí. Aí ó, Mariágua. E a dinâmica. Bom, são dois paquetes, chama paquete, isso aí chama paquete, né? Os paquetes aí, da Mariágua. E aí todo mundo foi patrocinando aqui mais ou menos essas coisas tudo. Eu tô aqui com o seu nome, como é o nome? É o Lobi. Ô? Lobi. Lobinho, Lobinho é... Foi o comandante da nossa regata, hein? Como é o nome? Chama de quê? É apelido de Lobi mesmo, parece que sim, Lobi. Lobi, o Lobinho ele... O comandante da Vitória. Vitória. Aqui do Cumbuco, da Praia do Cumbuco, eu sou da Mata Sucatinga. E a Vitória foi meio impressionante. Tentei pra pegar ele primeiro, mas não consegui, mas eu ganhei segundo. Graças a Deus, deu tudo paz. Segundo fica em paz. Tudo em paz. Depois tudo em paz, a brincadeira é boa, normal. Sadia, né? Sadia, sem aí você função. É do Cumbu? Hein? Você é do Cumbu? Não, sou da Barra das Catinhas, mas fui pegar ela lá no Cumbu. Ah, é. O dono dela é o Eduardo. Eduardo. É da peixaria lá do Cumbu. Beleza, então nós estamos aqui juntos. Obrigado aí, a editora dinâmica. Nós vamos esperar por outra vez aí, Deus quiser. Junto. De outra brincadeira boa aí. Valeu, meu patrão. Tchau. Oferecimento da Editora Dinâmica. Nosso combustível é a educação.